mais nessa baliza? Porque normalmente quando eu vou para o lado de lá, eu estou mais distante dos adeptos. Exato. Ali estão os adeptos visitantes e eu estando do lado de cá, eu estou a escutar o tempo todo os adeptos a cantar e acabo por cantar junto e você está inserido no jogo e aquilo também te faz concentrar, te faz estar motivado. Ali você fica um pouco mais distante, você se escuta, mas um pouco mais distante. Por isso eu prefiro estar mais no calor dos adeptos. Também tem que jogar do lado de lá, a responsabilidade é a mesma dos dois lados, né? O guarda-rede seja... Não pode facilitar, seja de um lado ou do outro, mas sinto-me mais forte, mais até concentrado muitas vezes desse lado, por estar muito mais próximo, muito mais envolvido com o jogo, muito mais próximo do canto dos adeptos.